Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Michel e o tema de hoje é 4 grooves essenciais do forró de raiz. Deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho, nos comentários me diz o que achou do vídeo e proponha temas para os próximos vídeos. A sua opinião é muito importante para mim. O forró é uma dança e música típica da região nordeste do Brasil. Por ser uma manifestação cultural ampla, o termo forró ele tem diversos significados. Para o historiador e folclorista Câmara Cascudo, o termo forró pode ter sido variado da palavra forró-bodó. É frequente associar o termo forró com a expressão inglesa for all, que significa para todos. Para essa versão foi inventada uma engenhosa história. No início do século XX, os engenheiros britânicos instalados em Pernambuco para construir a ferrovia Great Western promoviam bailes abertos ao público, ou seja, for all. Assim, o termo passaria a ser pronunciado forró pelos nordestinos. Outra versão da história substitui os ingleses por estadunidenses e Pernambuco por Parnamirim, no Rio Grande do Norte, do período da Segunda Guerra Mundial, quando uma base militar dos Estados Unidos foi instalada nessa cidade. A palavra forró pode servir tanto para designar o ritmo musical, como o estilo de dança e também a própria festividade em que acontece. O forró é designado para nomear outros ritmos nordestinos, como o baião, o xaxado, o arrastapé e o xote. Os principais artistas do gênero são Luiz Gonzaga, Dominguinhos, Trio Nordestino, Jackson do Pandeiro, Sivuca, Alceu Valença, entre outros. Aqui na descrição do vídeo, eu deixei todas as referências que utilizei para fazer este vídeo. É claro que eu separei algumas levadas que eu utilizo bastante para que vocês também pratiquem e criem um vocabulário musical a respeito do ritmo do forró. Vão ser várias levadas de baião, xaxado e coco. Eu foco bastante no bumbo, que é uma das variações mais peculiares do forró. Espero que vocês gostem. Então, sem papo furado, vamos lá! Quero agradecer a você que chegou até aqui, muito obrigado mesmo, agradeço demais a sua participação nesse canal. Se não assistiu os outros vídeos, recomendo que assista, tem uma playlist sobre como tocar bateria, recomendo que você assista todos os vídeos e melhore a sua performance no instrumento. Deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho, me diz o que achou do vídeo nos comentários e até a próxima! Na descrição, eu disponibilizei alguns links de aulas de bateria particulares para você que quer melhorar a sua performance. Então, é só acessar os links, você será redirecionado para outra página e, com certeza, aperfeiçoará muito mais o seu instrumento, tá bom? Então, até a próxima!